Josefa Francisca Rosa. Nasci em 17 de agosto de 1941, em Sítio Fernandes. Meus pais eram Flauzinda Francisca dos Santos e Gabriel Camilo dos Santos. A minha mãe era agricultora, mas também era costureira. Os meus pais, eles plantavam muito, né? E botava gente para trabalhar, mas a família tinha que estar lá dentro naquela roça. E a gente ia para a roça. Aí quando eu não ia, que eu era mais velha da família, da casa, aí eu ficava em casa cuidando da casa e das crianças. Mas sempre trabalhei de roça. Eu tive 5 irmãos, a Adalgisa, José, Neusvaldo, Yolanda e Maria José. Nós era 2 homens e 4 mulheres. Eu fui quem fui ajudar na roça, mas os outros não iam para a roça, porque tinha distância assim de um para outro, né? Eu sou mais velha do que a minha irmã, 4 anos, e é tudo assim, mais velha do que os outros. Aí eles já eram equipe pequena, não ia na roça. Agora que eu tive que ir para a roça. Na minha casa, na casa do meu pai, era uma sala grande. Naquela sala, como fosse um salão, mas era uma sala da maneira. Ali, botava aquele fumo e o pessoal vinha instalar. E a gente que estava, que eram os donos, já começava a instalar também. É, cantava, que era para nem dar preguiça, nem sono. Leva eu minha saudade, tão cedo eu não quero ir. Minha saudade, quando eu chego na ladeira, tenho medo de cair. Leva eu minha saudade. As pessoas mesmo cantavam. É só isso. Naquela época não existia tanta coisa como existe hoje. Era difícil assim, encontrar um violeiro, encontrar um sanfoneiro. Tudo isso era difícil. Quando chegava a terminar aquele fumalê, aí começava uma festa. Era cantando, brincadeira de roda, as brincadeiras de roda. As brincadeiras das épocas eram assim, era brincar de roda, era brincar de mão direita, se juntava, era o tempo da lua nova, que era claro que não tinha energia. A casa do meu pai tinha um alpendre, e a gente ficava naquele alpendre, vinha as pessoas, as amigas e amigos, e ali a gente brincava. As festas maiores que chegavam a fim de ano, assim, tempo nas escolas, aí faziam, aquela professora fazia aquela festa. Tinha festa de padroeira. Era em 3 lugares. Um era aqui, na casa do meu sogro, outra era na casa da mulher, e tinha a festa do Fernandes, que é o padroeiro do Fernandes, e é esse São Silvestre. Era bem no terreiro do meu pai a festa. Essa daí a gente estava na festa. E tinha uma história assim que os donos da festa não pagavam. Aí o pessoal vinha, a gente ficava ali, andando naquele estribulinho. E era assim. Não tinha muita festa, muita diversão aqui no Fernando, não. Era um lugar que não tinha, as festas só eram essas. E os meus pais eram assim, se a gente fosse para uma festa, não ia para aquela outra. Era estreito. Era só o que tinha, era a festa de Zabumba. Mas a gente nem ia para todas, para as 3 noites de festa que tinha, a gente não ia para ela, para as 3 noites de festa. E para sair assim, hoje, como eu vejo, tudo que tem o povo fã, né? Para dizer assim, tem uma festa na Arapiraca, eu vou. Tinha festa da Arapiraca, da padroeira, né? Muita gente do Fernando ia. O leilão era uma mesa. O Zabumba saía por dia procurando leilão pelas casas, né? Um monte de gente. Essa aí era as festas que a gente ia, era essa. Era o prazer que a gente tinha, era esse. Aí tirava o leilão. Aí quando era noite, botava aquele leilão numa mesa, depois que rezava a novena, aí o pessoal vinha e arrematava aquele leilão.
escola a gente frequentava, assim, porque o meu pai arrumava a gente, uma professora fosse, olha, estudou, soube escrever e a ler, era uma professora. Ele ajeitava aquela pessoa, botava para ensinar o povo, o menino. Agora sempre não saía do primário, era direto. Aí já no outro ano ele já se abatia procurando outra professora. Aí vinha, já para o ano já não era aquela ali, quando vinha era a mesma coisa. Aí quando chegava o final do ano, vinha um pessoal para organizar da escola. Aí passou, olhava os papéis, né, os cadernos, aí fulano passou. Para o ano já era outra professora. Aí já começava no mesmo, na mesma cartilha, fazendo o mesmo que fez o ano passado. Era assim, as escolas eram assim. Não era como hoje, era diferente. Eu sei que eu fui, estudei tanto, e no final só fiz o segundo ano, primário. Meu pai foi como se fosse uma autoridade. Ele era assim, quando eu tinha um caos para resolver, era o meu pai. Não tem a história dos inspetores, num lugar não tem uma pessoa, era o meu pai. Ele era botado pelo... Nessa época era a história, já era causa assim de política. Com o Lúcio, era até compadre do meu pai, padrinho do meu irmão, e ele era prefeito. E sempre era muito amigo do meu pai. E não só vinha no tempo de campanha, não. Ele, que antigamente não fazia essas campanhas como faz hoje, né? Mas sempre ele era amigão, era ele quem vinha. E era o meu pai sempre... Procurava ele para arrumar uma pessoa para ser uma professora, para trabalhar de professora aí. Era assim. Aí depois, eu sei que foi uma coisa assim. Depois o meu pai fez um salão, de verdade, sabe? Que era para ir para a escola. Aquele salãozinho ficou por trás, que aquele terreno é tudo do meu pai, por ali. O tempo passou, aí meu pai se mudou para Piraca. Quando ele foi morar lá, eu já tinha casado. Nelson Vicente Rosa era o nome do meu esposo. A gente, sempre as pessoas eram amigos, né? Lá em casa, na casa dos meus pais, de vez em quando eles iam para lá, o pessoal, todo mundo se juntava lá, fazendo essas brincadeiras, brincava. Aí quando foi um mês de maio, aí a gente se encontrou de verdade e fiquemos namorando. Aí passemos um ano namorando, e no outro ano a gente já casou. Teve que falar com meus pais, aí quando ele disse, faça a casa, que a gente faz o casamento, aí ficou. Então ele tinha trabalhou, naquela época fazia uma casa, era dessas, de taipa. Ele foi para esse terreno, que era do pai dele, ele lá. Ele levou um mestre de madeira, né? Lá ele fez a madeira da casa. Lá ele, meu sogro tinha um carro de boi. Aí trouxe a madeira, levantou a casa e cobriu. Aí naquela época tinha umas baianas, que não tem uma brincadeira, que é umas baianas, que vieram de Atalaia. Dançando por aí e se arranjaram aqui. Eu sei que ele empeleitou para essa pessoa, não foi um monte de gente, não, para tapar a casa. Ele empeleitou para esse povo tapar a casa. Aí ele tapou aquela casa de barro. E era coisa pobre, ninguém podia ajeitar, arrumar, fazer nenhum reboco nem nada. Ele rebocou. Depois disso, ele rebocou aquela casa só com barro, que você olhava e achava que era um reboco de verdade. E aí, quando ele terminou a casa, a casa estava pronta, aí veio o casamento. No casamento, foi na Igreja do Bom Conselho, lá na Praça Mané André. Não tem aquela igreja lá? É aquela, foi ali. Só de juntinha de gente. Somente
um almoço, somente isso. A gente teve 7 filhos. Reginalda Rosa dos Santos, Cláudio Francisco dos Santos, José Vicente Filho, Josinaldo Francisco dos Santos, Rejane Maria Rosa, Regineide Rosa dos Santos e Rosiene Rosa dos Santos. A parteira da época era uma Maria Simeão, que era irmã da mãe do Nelson. Aí depois aquela mulher faleceu. Aí veio uma, quando foi para nascer outro filho, esse meu filho José, aí já foi uma parteira do Baixão, se chamava Dona Jovem. Aí a coisa ficou mais. Depois desses outros, do Josinaldo para cá, do Josinaldo, foi a comadre Nitinha, que ainda hoje ela é viva, ela mora ali, ela era uma parteira especializada, parteira que conhecia, de conhecimento, sabe? Ainda hoje ela vive. Essa feira da Arapiraca era uma feira que hoje nem existe a feira em Arapiraca mais, era uma feira, toda a rua tinha feira. Tinha a feira dos peixes, era naquelas ruas. Aí tinha assim, toda semana, toda segunda-feira ia fazer essa feira. Na outra segunda, com 8 dias, já ia de novo. Hoje você é diferente, né? Você compra suas coisas para passar o tempo que quer passar. Tinha uma casa amiga, né? Deixava aquela carroça lá naquela casa dos amigos. Podia deixar, hoje não pode deixar nada, né? Nem uma carroça de mão não pode ficar numa calçada. Aí ficava ali, na hora de vir, fazia as compras, na hora de vir, botava a burrinha na carroça e aí a gente voltava para casa. Porque era difícil eu ir, mas sempre eu ia. A festa era aquela festa com muita diversão, tinha os parques de diversão. Tinha lá, você. Naquela, hoje ninguém está nem ligando isso, mas a gente ia para assistir a novena na igreja, que a festa era ali na Praça Manoel André, né? Aí depois que a gente assistia, ficava por ali e ia andar nos barcos, não, naquela roda gigante. E assim vinha para casa de a pés. Assistia um pouquinho da festa e depois vinha para casa. Era uma diversão que tinha, era dessas assim. O fogo das casas era de lenha. O meu pai comprava aqueles carros de boi que vinham com as lenhas, né? Para ir cortando as lenhas para cozinhar. E que quando faltava, a gente ia caçar gravetinho de lenha nelas. Quando foi uma segunda-feira. Foi a segunda-feira aí, a minha mãe disse, vamos, Francisquinha. Ela me chamava Francisquinha. Vamos ver se acha uma lenha. Aí a gente foi, não tinha aquela serra. Aí daquele outro lado, a gente passava umas casas, ou então de uma casa, aí estava tirando as lenhas. Daí um pedacinho, a minha mãe saiu avexada e eu vi um subeio. Aí a minha mãe saiu avexada, vamos embora. Aí pegou as lenhas e sem amarrar, sem nada, com o tiquinho que tirou. E eu sem entender nada. Era um, diz que aquele subeio era dela, dessas caiporas. E sempre o meu sogro dizia que o caminho delas passarem era por aqui. Existia essas caiporas. Ela subeava assim. Se ela subeasse longe, ela estava bem pertinho. E se ela subeasse com bem. Se a minha mãe não saísse e ela estivesse por perto, ela fazia a minha mãe encontrar muita lenha, muito tudo, para a minha mãe se enterter ali e ela me levava. Que tem até uma história aqui, que tinha um pé de árvore, era um
que botava umas frutas, meu Deus, cajá, que era de cajá. E tinham uns crianças, isso não foi nem da minha época, não, isso eu não era nem nascida. Um monte de criança apanhando aquelas cajazinhas, tudinho. Aí disse que na hora foi embora e sobrou, faltou uma. Aí cadê, procuraram e não encontraram, mas encontraram até ali no, naquele riacho, na Maria Nova. Aqui quando ela caía uma frutinha, ela segurada, e ali ela se encantou. Aí vi o rastinho dela, só vi o rastro dela. O rastro dessa coisa não via. O povo dizia que era o compadre e a comadre. É que não podia se casar, né? Não podia ficar junto, o compadre e a comadre. Aí virava esse fogo corredor, mas eu nunca vi não, esse fogo corredor. O povo era que contava. Era uma cidade muito pequena mesmo, era poucas casas. Nessa época que o meu sogro era marchante. E a minha sogra ia para a feira, depois que eu casei, ele não era isso mais não. Aí ela lavava o fato e vendia a uma banquinha e levava o meu marido, que ele ainda mamava, com até 4 anos. E a feira era assim, uma banquinha, umas banquinhas que era lá, que era lá. Mas teve assim, tinha essa feira, era uma feirinha pequena, era poucas casas, porque tinha poucas casas. Que eu lembro, era 3 farmácias, tinha poucas lojas de tecido, era tudo pouco, não era como é hoje. Teve uma doença igual a essa que passou agora. E às vezes quando uma pessoa ia enterrar outro, chegava já tinha alguém morto. Até a avó do Nelson morreu dessa doença. Aí teve um pessoal que fez uma promessa. Fez uma promessa para o São Silvestre. Eu não sei como foi que ele conheceu que existia São Silvestre, porque hoje você sabe que São Silvestre foi do primeiro Papa, não é? Foi esse santo que está aí. Aí ele fez essa promessa. Meu padrinho Cícero Cefado sabe que existe, né? Esse padrinho Cícero no Juazeiro. É, era vivo. Aí, repare que tempo, né? Aí ele foi, de quê ele foi? Foi de diabetes, falar com meu padrinho Cícero dessa promessa que fez e foi para trazer esse santo. O santo não, assim, a foto do santo, aí foi. Quando chegou lá, que conversou com ele, ele disse, ó filho, esse santo, ainda tem ele no céu, mas ainda não existe a imagem dele por aqui. Mas eu vou lhe dar esse aqui. Aí ele pegou um santo de Martim São Sebastião. Você leve e festeje com esse quadro. Aí assim ele veio, voltou e mandou ele colocar o cruzeiro. Você bota na promessa dele tinha para ele colocar um cruzeiro lá em cima naquela serra. Aí eu sei que ele fez do jeito que o padre mandou. Ele se juntou mais a alguém e fez aquele cruzeiro de madeira, botou lá e ficou festejando com aquele santo. Que tinha a pessoa que era mulher desse homem da promessa, ainda existia, bem velhinha. E o pessoal se juntava, aquilo ali era uma festa para a gente. Aí se juntava e ia buscar esse santo. Aí lá rezava um terço, aí trazia o santo, aí já saía tirando uma imola, leilão para as casas, né? Aí quando festejava, aí ia levar novamente, debaixo de fogos. Depois essa mulher faleceu, ele tinha um filho no Mundo Novo. Ia se buscar esse quadrinho de santo
no Mundo Novo. Aquele monte, as pessoas que iam, era uma festa para ir. Aí ia, trazia, chegava, celebrava a missa, tinha a missa também, tinha, quando tinha missa. A festa com aquele santo, no outro dia ia levar. Aí tinha essa igrejinha desse homem, ele já tinha falecido, esse São. Aí foram para arrumar a igrejinha para ser lá, porque um lugar que nem esse não podia ter 4, 5 igrejas, né? Era para fazer a igrejinha lá aumentar. E o homem não quis vender o pedacinho para completar, para fazer a igreja. Aí, o que é que vamos fazer? Aí o rapaz que era dono daquele terreno, que tem aquela igreja, doou aquele chão. Aí agora é que começa a história. Esse Nelson Rosa se juntou com as pessoas, eu sei que foi. O seu Zé Alexandre entrou no meio. Botou, o Zé Alexandre botou um pedreiro durante o tempo todo de levantar a igreja. Fazia aquele leilão de gado com os fazendeiros. Tinha uns 2 ou 3 leilão. Fazia um bingo. E eu sei que foram, que eu nunca vi uma coisa tão rápida que foi feita aquela igreja. Agora, quem tomava de conta de tudo era o Nelson Rosa. Era o meu esposo. O Nelson Rosa era o meu esposo. É, desde os 5 anos, o pai dele acompanhava os cocos de roda e ele acompanhava, né? Nos sítios, aí ele ia. E ali chegou uma mulher. Ele contava a história bem assim. Chegou aquela mulher bem vestida, lá cantando o coco de roda. Aí pediu para cantar uma cantiga de coco de roda. Aí é assim, Neide. Aí ele cantou ela cantou aquela cantiga de rosa e ele ficou escutando, prestando atenção. Aí começou assim. Aí depois foi que ele começou a inventar esses coquinhos de roda e botando gente para dançar coco de roda e formou isso. E quando era noite, tinha o coco de roda que era para bater o chão batido da casa. Aí faziam aqueles cocos de roda. Que naquela época não, ninguém ia tijolar a casa, era só o chão batido. Aí o povo que passava o dia trabalhando naquelas casas, tapando, aí à noite se arrumava e vinha para o coco de roda. Ele foi o primeiro presidente da associação comunitária. Aí o povo fazia aquela eleição e ele ganhava para ser o presidente. Aí vinha, aí eu sei que ele construiu com essa associação. As pessoal pagava cada um pouquinho, todo mês um pouquinho, né? Os associados que eram associados nessa associação. Tinha a sede comunitária, ele construiu uma casa de farinha comunitária, ele construiu um salão comunitário. Ele construiu outro salão, que era para botar um moinho. Tudo que tiver aqui, esse Nelson Rosa botou a mãozinha dele. Ele juntou-se com os outros moradores e foram na casa do Valdomiro. Nesse não tinha essa energia do céu. Era o Valdomiro Barbosa, que era quem tinha essa energia que fornecia, né? Eles foram lá, fizeram uma vaquinha todinhos e trouxeram essa energia para aqui. O tempo foi passando, aquela energia muito fraquinha, que já chegava aqui fraca, né? Aí depois disso foi que veio essa CEAL, né? E foi que muitas pessoas, quando conversava, assim, discurso, muitos candidatos diziam que foi eles que botaram, mas não foi. Porque não foi botado assim, foi votado juntar-se as pessoas e
fazia aquela vaquinha, cada qual eu botava uma, e vinha chegar até aqui. Era, ele sempre tinha esse sonho, ele sempre gostou da cultura, né? Ele tinha esse sonho, de, aí eu só sei que ele ganhou um prêmio, que ele, eu sei que ele era o patrimônio vivo de Alagoas. Aí ele ganhou esse prêmio, 10 mil reais. Aí ele comprou aquela, era uma casinha que tinha naquele, ali onde é ali, né? Aí comprou aquela casinha e fez aquele salão, salãozinho que é a da cultura, né? E ali o sonho dele era ser uma reunião, ter um lugar de, onde se reunia as pessoas, né? E sempre ele falava assim, que todo tempo que ele não existisse, ia ficar esse neto, né? Meu neto Wesley, é quem é, tá? Ficou sendo o mestre de coco de roda. E eles iam fazer uma apresentação em Palmeira dos Índios, aí foi quando me mandou, era com aquela chuva, né? Ninguém foi. A Regineide também, junto com o Wesley, é quem acompanha esse coco de roda. É, faz a da destaladeira, ela é a mestre das destaladeiras de fumo. Ela agora ela é a diretora da escola. Eu tenho quatro filhas, as minhas quatro filhas, todas quatro professoras. Já tem uma que já é aposentada, graças a Deus. É, tinha a festa que era do dia 30, que era do padroeiro, e no outro dia tinha aquela festa que era do jogo do peru. Aí o povo só começava a festa mesmo depois que passasse essa festa do peru. Aí tinha aquele jogo, era aquele circo, fazia aquele circo, e o pessoal ficava lá dentro jogando, e aquele do outro ano, para começar o jogo, entrava de roupa de mulher. Aí tinha aquele jogo, e aí ficava novamente assim, aquele que ficava com a bola, na hora que a luz se apagasse, na passagem do ano, aquele era, ficava sendo o peru do ano, né? Aí começava a festa. A festa tinha, via gente de muitos arredores, assim, do sítio, das outras comunidades, e era aquele pátio era cheio de gente. Eu não sei como eles arrumavam comida para toda a gente e bebida. Era aquelas vasilhas de três no talho, era uma bebida muito boa, que todo mundo gostava. Eu sei que ele juntava dinheiro e ele era o presidente da associação. Se sobrasse algum dinheirinho daquilo ali, estava ali para isso. E fazia aquela festa, aquela comida para o pessoal. Todo mundo comia, todo mundo bebia e dançava o coco de roda que o dia amanhecia. Era uma festa muito bonita. Era lá onde é a praça. Agora que as minhas filhas, elas gostam de festa, são festeiras, gostam de festinha. É, sempre estou junto com elas. Elas gostam de fazer uma festinha. É, agora mesmo elas fizeram. Foi no dia 18 desse mês que passou, era o aniversário do Nelson. Se ele fosse viver, era que estava completando, né? Ele representava Alagoas, que ele era o patrimônio vivo de Alagoas. Ele foi quatro vezes para Brasília, representando Alagoas. Ele era uma pessoa conhecida, todo mundo conhecia ele. Aí ela fez essa festa, uma festa de admirar, porque todo mundo comeu. Todo mundo bebeu, todo mundo dançou, teve baile, toda festa que elas fazem é comemorando alguma coisa de Nelson Rosa. Foi isso. A minha filha foi para um evento na Cala, que aí surgiu este convite do deputado Ricardo Nazinho. Aí a gente aceitou. Aí foi quando eu passei no mês de junho.
mas que eu adoeci, aí foi cancelado. E foi para hoje. Eu estava sempre com uns problemas na garganta, e uma moleza no corpo. Aí o meu filho disse: mãe, vou fazer os testes. Aí eu fui, fez o teste positivo, mas que foi um pouquinho, não foi muito forte como as outras pessoas teve. Mas eu tive muito cuidado, dona Regineide cuidou de mim para não sair do quarto. Se eu botasse a cabeça do lado de fora, ela mandava eu ir para o quarto. Ela cuida muito bem de mim, graças a Deus. Ela mora aqui ao lado, graças a Deus que eu tenho ela aqui. As minhas filhas, tudo, mora aqui perto. Aqui mora uma filha, ali um filho, ali uma filha. Ela mora aqui. E a outra mora na Arapiraca, mas de vez em quando ela está por aqui. Tudo, tudo, tudo na minha vida. A minha família é tudo. Para mim, eu só existo porque elas existem. Eu tenho 19 netos e 7 bisnetos. Todos eles se reúnem aqui. É, todo final de semana. Os domingos, né? Às vezes não estão podendo, porque uns trabalham, tem os seus negócios, né? Aí não estão todos aqui, mas os que podem estar aqui, o lugar deles é aqui, nos domingos. É uma família maravilhosa, minha família. Eu amo minha família. Eu tenho um conselho, o conselho mais que eu gosto de meu filho. Quando eu estou com um deles, eu não queria que você bebesse tanta cerveja. Meu filho, é uma coisa assim. Eu queria que vocês fossem a coisa melhor da minha vida. Foi porque eu tive um marido que não bebia. Meu marido não bebia nada. Aí, os meus filhos, de vez em quando, bebiam uma cervejinha, coisa assim, e eu fico de longe olhando. Mamãe, toma uma cervejinha. Quero não, minha filhinha. Quero não. Aí, às vezes, eu digo assim, às vezes eles inventam assim, quero não, que a avó não deixa. Outros dizem, eu não quero isso, porque a avó não deixa. É, a minha família é unida. Os meus netos, se você vê, se você estiver de fora, no lugar que eu estiver, você diz, essa avó é muito querida. Ele se abraça de mim, ele beija tirando foto, é assim, o meu neto. Aí eu não quero que nada de mal aconteça com meus netos, nem com meus filhos. Eu tomo só não preciso de tanto conselho assim, não, para dar a eles. Eles já sabem do que eu não gosto e sabem do que eu gosto. Em primeiro lugar, eu agradeço a Deus pela família que eu tenho. E a minha família é maravilhosa. Eu não tenho o que dizer da minha família, uma família maravilhosa. E, então eu tenho essas 4 filhas, nada me falta. Essa menina, às vezes eu digo assim, elas eram quem era para ser minha mãe. Eu queria fazer por elas o que elas fazem por mim. E às vezes não dá, né? Mas que a minha família é tudo na minha vida. A minha vida passada e essa que está no futuro, né? Uma vida. Sei que vai ser sempre lembrado para eles, né? Aí, às vezes, eu digo assim, olha, quando eu for embora, eu não quero ninguém, que ninguém chore. Eu só quero que fiquem unidos. É o que eu quero da minha família. É a união. E rezo muito para isso.